trust nobody. I don't even trust my mind. I'm losing everybody. They can never take the grind. People always choose their sides. People always in my line. Never ask me how I'm doing. They just wanna waste my time. See, I don't hate nobody. Just stay up out my life. And I won't hurt nobody. So just stay up out my sights. People always pull me down. Labels told me that I drown. When you living how I'm living, all these leeches come around. So we don't trust nobody. Meu nome é Lucas, sou proprietário do Golf MK7. Hoje eu vim falar um pouco do carro para vocês. No caso, esse carro aqui, eu tive muita dúvida da suspensão que colocar nele, por ser um carro um pouco mais esportivo, turbo de fábrica nessa questão. Sempre tive uma duvidazinha. Optei pela suspensão a ar da Tebão. Fiz alguns upgrades do cilindro de alumínio. Fiz upgrade do compressor para o 444 Flow, filtro Flow de alumínio. Assim, não tenho do que reclamar da suspensão. Uma suspensão muito boa, confortável, pronta para atender qualquer momento, andar baixo, alto, razoável. Não é porque eu tenho também uma suspensão ar que eu ando bem erguido, gosto de andar baixo. Optei por ela também por ser um carro mais esportivo quando eu procuro uma performance. Entrar em casa também, que eu tenho uma dificuldadezinha. E assim, custo, melhor custo-benefício e qualidade é ter bom. Não tenho do que reclamar não. Conforto total. Não é nobody. Just stay up on my life and I won't hurt nobody. So just stay up on my sights. People always pull me down. Labels told me that I drown. When you living how I'm living, all these leeches come around. They robbed all my money. Tem alguns até que falam, nossa, parece cena de Velozes e Furiosos, nunca tinha visto isso, então pra alguns são é uma coisa nova, entendeu? Acho até legal. E agradecer aí o pessoal da Tebão, entendeu? Por todo... tudo, pela venda, atenção que eles me deram, entendeu? Tudo, todas as dúvidas eles tiraram, me convidaram para vir aqui no showroom deles. Tirei todas as dúvidas, a gente montou junto o kit. Nota 10 aí para todos: o Jefferson, que foi o vendedor, o Arthur, que tá na gravação, o Léo lá da oficina. Cara, obrigado aí mesmo pela suspensão e pela atenção. Nota 10 aí. Tamo junto, Tebão é Tebão, né, pai?